O Fernando Pessoa era uma pessoa inspiradora e uma vez eu comprei um livro da poesia inglesa dele e fiquei muito tocado e muito perturbado com aquilo que tinha lido e inspirou-me para trazer ao de cima uma ideia antiga de ter uma banda de rock e, com poemas, com letras em inglês e assim começou com essa poesia que o Fernando Pessoa escreveu na altura da sua adolescência, alguma na altura da sua adolescência, mas sobretudo com a língua da sua adolescência, que era o inglês, na qual ele viveu na África do Sul. Comecei a construir as canções, uma atrás da outra, uma atrás das outras, e depois chamei estes companheiros de viagem musical para irmos juntos trilhar essas possibilidades que queríamos construir. Eu sinto que a poesia, esta poesia é uma poesia de Fernando Pessoa que está viva, não é? Vê-se claramente imatura também às vezes, não é? Um bocadinho, é isso, rebelde e inconsciente na sua adolescência, e eu adoro, e inocente também às vezes, muitos poemas que remetem para a sua infância também, assim, coisas mais inocentes. E eu acho música rock super adaptável a este estilo de poesia, não é? Her leaves from my very red, my hair quite old. Eu adorei logo a ideia, porque gosto de sair de mim, então se é possível ter outra personagem e ser outra pessoa com outras características de personalidade, outras roupas que nunca usaria o Salvador Sobral, não é? Comecei logo a imaginar assim um personagem da época do Fernando Pessoa, não é? Vestido assim à época. E também características de personalidade que eu gostava de se calhar de ter em mim, que não tenho. E eu acho um processo super divertido. Mas percebi que no palco não dá para fugir muito de mim, porque sou eu e quero me expressar daquela maneira. É difícil uma pessoa, porque eu pensei que ele ia ser mais sério no palco, porque eu sou super louco, e eu, como já devem ter visto, e eu pensei que ele podia ser assim mais sério, mas não consegui. E então ele é muito posto, mas quando chega ao palco sou sempre eu, na verdade. Eu gostava às vezes de ser mais não tão impulsivo ou não tão inconsequente, e ele é uma pessoa super ponderada. E então foi mais essa parte que eu apanhei. Uma sensibilidade também, mas pronto, eu sinto que é nessa parte não. Acho que é mais por aí, de ser uma pessoa mais sensata. Come, I shall drink the sea. O Augusto é um pescador de Provincetown, que é uma cidade pescatória dos Estados Unidos, onde foram para lá muitos portugueses. E um amigo do Augusto, que é o Júlio Rezende, teve para nascer nessa cidade. E eu achei piada a isso e transformei-me em Augusto pescador.